tem um, como se fosse uma redinha embaixo, e a gente imprime a célula nessa redinha, então a gente tem várias pelinhas, então o tamanho dela é isso. Se a gente fala da pele, todo mundo imagina esse braço daqui de dentro. Mas sai uma coisinha que parece um tamanho de uma lente de contato, mais ou menos, mas que já é suficiente para a gente fazer toda a nossa avaliação. Wow.